Alguns animais fazem algo que parece impossível. Eles dormem com metade do cérebro acordado. É o caso dos golfinhos. Enquanto uma parte do cérebro descansa, a outra continua ativa. Assim eles conseguem subir à superfície para respirar e ficar atentos a predadores. Depois de algumas horas, os lados do cérebro trocam de função. É como se o golfinho dormisse em turnos. CMM. Siga para descobrir uma curiosidade todos os dias.